Eu já tô pronto. What? This patience isn't working? Shut the fuck up. Por que você tá mandando o tucano? Ai, caralho. Que o Gus tá gravando. Vocês estão prontos? Acelera com essa merda. Quando você for, tá, quando você for clicar em Corrupt, você me avisa, tá? Quando... Pera, quando eu vou fazer o quê? Quando você for clicar no botão, você faz tipo uma contagem em 3, 2, 1. Beleza. Meu... Vai linkar, linka aí. Oh não. Já linkou, né? 3, 2, 1 já? Como é que é? Essa porra. Foi uma pergunta. Você faz 3, 2, 1 já, eu vou mandar um flashbang pra dar sorte. Vai! Eu mando um tucano logo em sequência. Vai. Eu tô ficando nervoso aqui pro senhor. Já. Ele não brincou. Holy shit! Não faz nada, mas tipo, pelo menos não brincou. Ele não brincou. Tô muito impressionado com isso. Tô impressionado que esse item não morreu, velho. Mano. Fog Champ? O filho da puta nem deu de Divine. Mano, na real, isso, esse discipline pra RF. É, pra o filho RF da é puta não deu Divine no Headhunter. Ele já tá bom, velho. Não tem pra que ele. É, eu tô vendo aquele 21% ali. Mas olha o resto, velho. O 21% é tipo. Foda-se. Olha o resto, só tem. Mano, será que existe alguma coisa? Tá quase no mínimo. O Dex tá quase no mínimo. A vida tá mais perto do mínimo. E a Stay é o único road que mano.